galera. Pasta Tarcísio aí, ó, encarando os azuis. Hoje é terça-feira. Olha que lindo azul, hein, Tarcísio? Esse na isca natural, viu, gente? Olha que prancha. Dá uns 3 quilos. Muito bonito, hein? Nossa! Olha que lindo! Deixa eu ver se... Olha! Nossa senhora! Isso é planura, viu, gente? Isso é peixe de planura. Olha o tamanho do cupim desse peixe. Que pintura de peixe, hein, Tarcísio? Ê, passa, Tarcísio. É fera mesmo. Olha. Tá. Quilos aí? 2,5 quilos. 2,5 quilos. Olha que linda. Peixe de planura, viu, gente? Com passa Tarcísio, terça-feira, setembro, dia 19, né, hoje? 19 de setembro. Vamos fazer a soltura dele aí, Tarcísio? Olha, olha o cocoruto. Isso é acúmulo de gordura, viu, gente? Pra casalar, deve estar fazendo ninho com a fêmea. Vamos soltar ele aí. Bonito, hein, cara? Isso merece liberdade. A gente tem que trabalhar isso, hein? Ei, bichão! Foi embora. Valeu, cara. Valeu, galera. Isso aí tá ficando bom, hein? Galera, o Tarcísio acabou de fazer a soltura daquele azul. Olha aí na artificial aí. Olha, olha que azulzinho. Não é grande igual ele, não. Mas emoção... Boa também na artificial, galera. Olha aí, ó. Rio Beraba. Muito tempo que a gente não vem pescar aqui, eu e o Passa Tarcísio. Começamos agora. Já teve várias ações de pequenininho. Pegou ali, cara. Um azulinho pra água, pra vocês vincar, se divertir. Olha aí. Que a nadadeira dele tomou uma mordida, né, Tarcísio? E agora, olha. Deve ser piranha, hein? Vai lá, cara, mas já tá... Valeu, galera, tá ficando ótimo. É a pescaria que eu gosto, eu amo de paixão. Valeu, galera. Galera, aí mais uma vez um amarelinho super bravo. Olha aí, olha que amarelo bonito. Uma coisa que eu queria falar com vocês, eu e o Tarcísio observamos: 90% dos peixes que nós pegamos está acumulando gordura aqui, ó. Ou é para cuidar dos filhos, que é para cuidar, que é o momento agora deles acasalar, ou tá fazendo ninho, todos eles com essa gordura acumulada aí para poder cuidar dos filhotes, né? Para ficar uma temporada sem alimentar. Isso aí é o que nós estamos observando direto, eu e o Tarcísio aqui. Vinha, bravinha, magnete. Olha aí, mais uma vez, esse acúmulo de gordura, o peixe está saudável, lindo, uma coloração linda. Vai lá para sua liberdade, meu amigo. Muito bom, valeu, galera!